Item 38, processo 48.500, 1, dígito 1/1997, dígito 9. Anuência proposta de modernização das usinas hidrelétricas Passo Fundo e Salto Santiago, apresentada pela Tractibel Energia, com vistas à obtenção de debêntures, em conformidade com a portaria 282 de 2013 do MME. Diretor relator, doutor José Jurosa. A Lei 12.431, de 2011, alterada pela Lei 12.844, de 13, dispõe, entre outras, sobre a redução de alíquota de imposto incidente sobre os rendimentos oriundos da emissão de debêntures relacionados à captação de recursos, objetivando a implementação de projetos na área de infraestrutura. Por sua vez, o Decreto 7603, de 2011, regulamentou as condições para aprovação dos projetos, considerando como prioritários para efeito no artigo 2º da referida lei. Em agosto de 13, a Tractibel solicitou a anuência prévia dos projetos de modernização das UHS Passo Fundo e Salto Santiago, com vista à emissão de debêntures nos termos da citada lei. Em 23 de agosto de 13, o MME publicou portaria disciplinando as regras para aprovação dos projetos alcançados pela Lei 12.431. A SCG analisou o assunto e, após consultar a PGE, emitiu nota técnica 345, por meio do qual recomendou anuir a proposta de modernização das usinas como tal como solicitado. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria foi provocada pela SCG e colocou quatro premissas que depois foram adotadas na nota técnica da área. Primeiro, a gente entendeu pela necessidade de anuência prévia da ANEEL ao projeto de melhoria e respectivo cronograma de execução. Segundo ponto, que essa competência é da diretoria colegiada, portanto, a área instrui para a decisão da diretoria. Entendemos também pela possibilidade de adoção dos atos instrutórios já praticados pela SCG, devendo ser desconsiderado ali o teor do ofício que inicialmente havia indicado pela impossibilidade do pedido. E também entendemos pela possibilidade de enquadramento do projeto da Tractibel nos dispositivos legais apontados, não sendo necessária a exigência de que essa outorga fosse precedida de um leilão. E é também possível, no nosso entendimento, a emissão de debêntures, não é um direito exclusivo de SPE, desde que observado aqui a tramitação e a instrução que ora é proposta. As UHS Passo Fundo e Salto Santiago estão outorgados com o PI, respectivamente com 1.420.220 quilowatts de potência instalada, e a energia proveniente das usinas destina integralmente ao ACL. A Tractibel pretende captar recursos financeiros da ordem de R$410 milhões para dar curso à modernização desses dois empreendimentos. E, de acordo com a PGE, não é possível extrair do texto da Lei 12.431 que apenas as SPEs possa emitir debêntures e fazer jus a benefícios fiscais, como inicialmente interpretou a SCG. Isso porque, conforme esclareceu a Procuradoria, há entre o caput e os parágrafos diversas situações que podem igualmente ser enquadradas como vias possíveis de emissão de debêntures. No ponto, destacou a PGE que no caput temos a possibilidade de as SPEs fazerem a emissão, ao passo que no parágrafo primeiro há um outro universo do qual se inclui as debêntures emitidas por concessionária, permissionária, autorizatária ou arrendatária, constituídas sob forma de sociedade por ações. Conclui-se, portanto, que não há óbvio para que a Tractibel emita debêntures e faça jus aos benefícios fiscais com base no referido diploma legal. E no que diz respeito aos projetos de modernização, propriamente dito, a SCG ponderou inicialmente se há de fato a necessidade de se analisar detalhadamente as melhorias e o montante a ser investido na modernização. Haja visto que a exploração das usinas se dá por conta e risco da Tractibel. Ademais, destacou a SCG que os empreendimentos em tela são regulados pelo Contrato de Concessão 19298, com vigência até 2028, que estabelece os direitos e obrigações da Tractibel. Verifica-se nos autos que a UHE Passo Fundo entrou em operação em 30 de março de 73, estando hoje com 41 anos de operação. E a usina Santiago, por seu turno, entrou em operação em 1º de janeiro de 80, ou seja, já está com 34 anos de operação.
Assim, considerando que ainda resta aproximadamente 14 anos de operação e que cabe à concessionária manter permanentemente os equipamentos e as instalações das unidades geradoras em condições apropriadas de funcionamento, de modo a assegurar a continuidade, regularidade, eficiência, atualidade e qualidade na exploração das centrais geradoras, a modernização das usinas é uma medida necessária. Eis a síntese do projeto de modernização das usinas. No caso da UHE Passo Fundo, que são duas turbinas de 103 megawatts, os geradores, aí são os pontos que serão modernizados. Geradores, a substituição completa do estator, alteração de projeto do rotor e equipamentos auxiliares. Restabelecimento das condições nominais do gerador para mais um período de operação de no mínimo 35 anos, alterando o fator de potência da unidade geradora de 0,97 para 0,9, contribuindo com a ampliação do fornecimento de energia reativa ao sistema elétrico nas condições nominais da máquina. Quanto às turbinas e as válvulas esféricas, a recuperação e modernização da turbina 1 e 2, respectivas válvulas esféricas do circuito de adução, mantendo as condições nominais das usinas geradoras para mais de um período de operação, de no mínimo 35 anos, ampliando a confiabilidade dos equipamentos e reduzindo os tempos de intervenções para manutenção. 3. O sistema de regulação em velocidade e potência. Atualização da parte eletrônica de comando, controle e supervisão, incluindo hardware e software. Instrumentação e substituição da central de óleo hidráulica, servomotores, tanques, válvulas proporcionais, distribuidoras, tubulações, válvulas e demais acessórios. No sistema de controle e supervisão digital, a substituição completa do sistema supervisório, equipamentos e componentes referentes à rede de comunicação com a ampliação de algumas funções e características do sistema óleo em operação. Quanto à instrumentação e painéis de distribuição de corrente alternada das usinas geradoras, a substituição de boa parte da instrumentação das usinas geradoras, incluindo o seu subsistema, bem como os quadros de comando e controle dos motores. O sistema digital de supervisão e controle. Será feita a substituição completa do sistema supervisório, equipamentos, controle referente à rede de comunicação, com ampliação de algumas funções e características do sistema óleo em operação. Quanto à instrumentação e painel de distribuição de corrente alternada das unidades geradoras. Será feita a substituição da instrumentação das unidades geradoras em quase sua totalidade, incluindo todos os seus subsistemas, bem como a substituição dos quadros de comando e controle dos motores. No caso da UHE Santiago, que são quatro máquinas de 355, os geradores serão feitos a recuperação e modernização das unidades geradoras de 1 a 4, ou seja, todas, da usina, estabelecendo as condições normais para mais um período de operação de no mínimo 35 anos. O sistema de supervisão e monitoramento das unidades geradoras também serão substituídos todos os instrumentos de supervisão de temperatura e outras grandezas do gerador, do mancal e do sistema de resfriamento. E o sistema digital de supervisão e controle também será substituído. O sistema de excitação do regulador será substituído o sistema de excitação original, incluindo o barramento de CA que interliga os novos transformadores de excitação no painel de excitação. O barramento CC que interliga o painel de excitação, os anéis coletores, painéis, pontes, retificadores, sistema de disjuntor de campo, mais uma série de equipamentos. O regulador de velocidade e potência será feita a substituição desses reguladores eletro-hidráulico do equipamento por tipo digital e atualização de toda a parte eletrônica, comando e controle, incluindo hardware e software. As turbinas, o aprimoramento do projeto original da máquina com foco de substituição das tampas, eliminação de tampa interna, alteração do mancal para o tipo segmentado e reforço no cone de suporte. Aos rotores das turbinas, instalação de novos rotores das turbinas hidráulicas, visando um aumento da eficiência do conjunto turbo-gerador e, consequentemente, incremento da garantia física do empreendimento. Na tomada d'água, substituição de todos os equipamentos de acionamento e controle das comportas de operação. O sistema de auxiliares mecânicos, conduto forçado, sucção e refrigeramento das unidades, serão feitas a substituição das válvulas de dreno dos condutos forçados, do tubo de sucção por válvulas de acionamento motorizado e automatizado, com interface para SDSC, e a substituição das válvulas de tubulação do sistema de refrigeramento das unidades geradoras do sistema SDSC. O sistema de detecção e alarme e combate de incêndio será substituído e modernizado na sala de óleo lubrificante, dos transformadores elevadores, do almoxarifado, implantação de novo sistema de detecção de alarme e incêndio na sala de subestação do vertedouro, sala de controle local e galeria de cabo e galeria de tomada d'água. E os sistemas auxiliares elétricos, modernização dos circuitos de alimentação CA de todos os equipamentos acionados, bem como a adequação do circuito CC para sua proteção. Em relação às melhorias, compartilho o entendimento da SCG que não cabe à ANEEL decidir quais investimentos devem ou não ser realizados, e sim exercer a função de fiscalização. Afinal, repito-se, a gestão dos empreendimentos é por conta e risco da Tractibel.
E, nesse sentido, de acordo com a portaria 282, caberá à ANEEL a função de informar o MME e a unidade da Secretaria da Receita Federal com jurisdição sobre a região que atua a matriz da Tactibel, ocorrendo de situações que evidenciam a não implementação do projeto prioritário. Por fim, merece ser mencionado que, de acordo com o parágrafo 5º do artigo 2º da Lei 12.844, a Tactibel ficará sujeita à multa de 20% do valor captado não alocado nos projetos de investimento a ser aplicado pela Secretaria da Receita Federal. Agora, deu para observar que, embora dados macro, vão ser feitos praticamente um retrofit da usina, das duas usinas, né? Isso é importante, a usina já bastante, com tempo aí avançado, uns 40 e poucos anos, com 34, elas vão restabelecer as condições originais dessas usinas, né? Do exposto e considerando o que consta do processo, voto por anuir a proposta de modernização das usinas hidrelétricas Passo Fundo e São Santiago, apresentada pela Tractibel Energia nos termos da portaria 282, emitida pelo MME, e determinar a SCG que encaminha os autos do processo ao MME para providência complementar com vista ao enquadramento das referidas usinas como projetos prioritários para emissão de debêntures. É o voto. Em discussão. Em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por anuir a proposta de modernização das usinas hidrelétricas Passo Fundo e Salto Santiago, apresentada pela Tractibel Energia, nos termos da portaria 282 de 23/8/2013, emitida pelo Ministério de Minas e Energia, e determinar a SCG, que encaminha os autos do processo ao Ministério, para as providências complementares com vista ao enquadramento das referidas usinas como projeto prioritário para emissão de debêntures. Próximo item.